que desgraça que esse ruim. Se enferma daqui. Puxa o cabelo mesmo. Tô com o braço machucado, filho. Ô, você para aqui, eu tô com o braço machucado, irmão. Mentira, você tira esse termo lá daqui que a mulher tá matando aqui, aí, ó. Então aqui, ó. Olha o que ela fez em mim aqui, ó. Nossa, cara, eu tô aqui, essa mulher tá caçando.